De novo, peço desculpas pelo que aconteceu antes. Isto é mais do que eu tinha em mente. Bom, começando do zero, apresentações. AJ Daly, nosso convidado de honra. Paul, nosso cortês anfitrião. O macaquinho, cujo nome ainda não sei. E eu, é claro, sou Bagami. Você não se lembra direito de mim, não é? Sua mãe nunca falou de mim, nunca me mencionou? Bom, vamos mudar isso. Ou preciso de dinheiro. De quanto precisa? Tudo. Obrigado. Aqui estamos. Tá bom? Que tal isso? Sorrindo. Esse é você. Esse sou eu. Apesar de eu não ter mais tanta certeza. Mas a sua mãe? A sua mãe, por outro lado, ela me entendia. Ela me conhecia de um jeito que ninguém conheceu. Tantas memórias. A última vez que vi Shuari faz mais de 10 anos. Ela disse que me amava. Mulheres fazem esse tipo de coisa, conseguem expressar amor verdadeiro na hora certa, mas homens, não, não. Não, só amamos de verdade em retrospectiva, quando já existe distância demais. Então, quando sua mãe decidiu fugir para os Estados Unidos com você no colo, eu não tive como não me sentir culpado. Então eu percebi. Não era eu. Não. Era a porra do caminho dourado. Aqueles terroristas de merda estragaram tudo. Como jantar? Ninguém te ensinou que é rude usar o celular à mesa? Vamos ver. Me dá o telefone. Sério, não estamos mais revistando eles? Ah, estou com o AJ Gully. Vou adorar isto. Socorro. Um pedido de socorro. Não se manda mensagens pedindo ajuda, se grita. Então você vai pedir ajuda. Se vai fazer alguma coisa, faça direito. Aqui vamos nós. Vamos. Peça ajuda. Peça ajuda. Socorro. Ah, patético. Não. Peça ajuda. Socorro. De verdade. Socorro. Socorro. No seu diafragma. Socorro. Socorro. Vamos ouvir. Nada. Temo que não virão ajudá-lo, amigo. Descubra o que ele sabe. Terroristas, não é? Bom, por favor, fique bem aqui. Coma o rangum de caranguejo. Não se mexa, eu volto logo. Yuma, precisamos conversar. Fala galera, beleza? Mais uma vez aqui então com Far Cry 4 no canal. E eu estou aqui novamente no início do jogo, do game. Pagami nos disse pra ficar aqui e esperar, não nos mexer. Só que da primeira vez eu desci, eu fui embora mesmo, não fiquei aqui não. Mas se você ficar aqui, você vai ter então aí o seu primeiro final alternativo. Eu tô bem curiosa pra ver o que vai acontecer, o que ele vai nos falar. Então vamos ficar aqui esperando ele até ele voltar. Ah, mas que fantástico. Você, senhor, é um cavaleiro. Minhas sinceras desculpas. Vimos terroristas na área e sabe como é. É rangum de caranguejo, não é? É. Fabuloso. Bem, anda, vamos. Só no tripé. Sabe, uma parte de mim está surpresa por sua mãe ter pedido que a trouxesse de volta até aqui. Obrigado, Kahn. Você quer que eu te siga? Pelo amor de Deus, sim, moleque. As cinzas não vão se espalhar por conta própria. Sua mãe te contou alguma coisa sobre o seu pai? Nunca, não. Mohan, o grande protetor do caminho dourado... Um escroto. Ele tratou sua mãe como uma puta. Enviou ela pra me espionar. Só que a gente se apaixonou. Tivemos um filho. E foi nessa hora que o Mohan mostrou quem realmente era. Ele mandou você e sua mãe embora. Até matou sua irmã, Lakshmana. O que nos traz até aqui?
A Lakshmana não devia mais ficar sozinha. Que bom que finalmente nos reencontramos. Você primeiro. Bom, galera, então é isso aí. Ficamos esperando lá mais ou menos 15 minutos e o Pagamin voltou e teve essa cena aí que vocês viram. E ele nos trouxe, simplesmente nos trouxe até Lakshmana aqui, que é filha da mãe do AJ com o Pagamin, pelo que eu entendi, e que foi morta pelo pai do AJ, né, quando descobriu e tal. Poxa, bem bacana, seria bem mais fácil ter feito isso ao invés de ter lutado tudo aquilo que a gente lutou. Mas enfim, vamos lá deixar então as cinzas e ver se tem mais alguma coisa diferente. Bom, é isso aí. Agora vamos lá fora ver o que vai acontecer. Ah, ótimo. Está se sentindo melhor? Já extravasou um pouco? Maravilha. Quem sabe agora a gente finalmente não consegue dar uns tiros. Bom, pessoal, é isso aí. Então, esse aí foi o final alternativo aqui de Far Cry 4. Bem interessante, bem bacana. Gostei bastante. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar um like pra mim, compartilhar e comentar o que vocês acharam aqui abaixo, beleza? Muito obrigada por assistir e até mais.